Segue-me. Seja bem-vindo, querido irmão, querida irmã, ao canal Orações e Canções. Sexta-feira, dia 7 de julho de 2023. Que a paz do Senhor esteja contigo. Hoje nós iremos refletir o Evangelho segundo São Mateus, capítulo 9, versículos 9 a 13. Capítulo 9, versículos 9 a 13. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Naquele tempo, Jesus viu um homem chamado Mateus, sentado na coletoria de impostos, e disse: Segue-me. Ele se levantou e seguiu a Jesus. Enquanto Jesus estava à mesa, em casa de Mateus, vieram muitos cobradores de impostos e pecadores, e sentaram-se à mesa com Jesus e seus discípulos. Alguns fariseus viram isso e perguntaram aos discípulos: Por que vosso mestre come com os cobradores de impostos e pecadores? Jesus ouviu a pergunta e respondeu: Aqueles que têm saúde não precisam de médico, mas sim os doentes. Aprendei, pois, o que significa: Quero misericórdia e não sacrifício. De fato, eu não vim para chamar os justos, mas os pecadores. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Amado irmão, amada irmã, hoje nós temos esta passagem em que Jesus chama Mateus para o seguir. E este evangelho, querido irmão, querida irmã, é um convite também para todos nós seguirmos a Jesus. Pois bem, vejam que Mateus, cobrador de impostos, era considerado indigno para as coisas de Deus. Era uma classe completamente à margem da sociedade, os cobradores de impostos. Mas Jesus, meus irmãos, ele não age como a sociedade. Jesus vê o coração da pessoa e faz o convite a Mateus para o seguir. Querido irmão, querida irmã, o Senhor também nos convida a seguirmos a Ele. Percebam, meus irmãos, muitas vezes nós somos chamados a fazer alguma atividade nas nossas igrejas, nas nossas paróquias, e nós perguntamos assim: será que eu mereço fazer isso? Será que eu sou digno para fazer essa atividade? Pois bem, meus irmãos, o Senhor convida a todos nós. O Senhor olha o nosso coração. E percebam que, mesmo nós achando que nós não somos dignos para executar tal serviço, tal tarefa, devemos sim aceitar o convite do Senhor. E devemos aceitar entregando tudo o que temos, tudo o que podemos fazer, entregando ao Senhor todo o nosso coração. Assim foi com Mateus. Jesus o viu, o amou e chamou: Segue-me, Mateus. Mateus largou tudo e foi atrás de Jesus, foi seguir Jesus. Devemos, como Mateus, largar tudo o que temos e seguir a Jesus. Principalmente, querido irmão, querida irmã, largar o nosso pecado, largar aquilo que nos afasta de Jesus e irmos ao encontro dele. Mesmo se em nossa cabeça estiver passando assim: você não é digno, você não merece, lembremos do que Jesus disse: Eu não vim para os justos, eu vim para os pecadores. Ele não veio para aqueles que estão sadios, ele veio para curar os doentes. Ele veio para nos curar, meus irmãos. Ele veio para nos libertar, e nos libertar principalmente do pecado. Como é bom, querido irmão, querida irmã, quando nós optamos, nós decidimos por Jesus, deixamos todo o nosso passado e vamos em direção a Jesus. Mesmo se ainda estiver em nossos corações: não sou digno, não sou merecedor. Sim, meu irmão, nós vamos ao Senhor. Pela misericórdia dele, nós vamos sim seguir a ele, pedir a ele: cura-nos, Senhor. Capacita-nos, Pai, que possamos, Senhor, através da sua misericórdia, merecer essa graça de poder hoje e sempre o seguir. Inscreva-se no canal, deixe o seu joinha e compartilhe. Vamos juntos, meus irmãos, largar tudo e seguir a Jesus.
Thank you.